Fala galera, eu sou o Léo Soares. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês um exercício hardcore para você aplicar aí e melhorar a técnica do dedo 4 e do dedo 3. Vamos lá! Antes de ir pro vídeo, se você ainda não me segue nas redes sociais, clica aqui embaixo na descrição. Vou deixar aí o link do meu Instagram, do meu Facebook, para você ficar por dentro de tudo que eu posto aí nas redes sociais, né? Coisa de choro, coisa de pagode, dicas de cavaquinho. Então, vamos lá! Bom, o exercício é muito simples, eu vou fazer, né, com o metrônomo, depois eu mostro para vocês e explico certinho. Vamos lá, vou soltar aqui o metrônomo. Coloquei aqui 70 BPMs, né, lembrando que a marcação é semínima, tá? Então vamos lá. 1, 2, 3, e... Parei por aqui porque eu vou explicar para vocês, mas você pode continuar, pode ir até o final e voltar. É muito simples, então vou fazer uma explicação rápida, né? A gente vai colocar o dedo 4, certo? Na casa 5, na quinta casa, pegando a nota Sol. A gente vai colocar o dedo 3 na terceira casa da primeira corda. Então a gente vai fazer um intervalinho aí de um tom, né? Certo? Fá, Sol e Fá. Depois de um tempo, né, fazendo, ou logo no começo, tá com muita dificuldade, beleza, vamos fazer então só meio tom, tá? Vamos pegar o Sol e Fá sustenido. É legal a gente fazer essa dinâmica de falar o nome das notas, né? Que a gente acostuma. Depois, quando você entrar numa prática de leitura, né, de partitura, começar a ver a coisa mais teórica, isso aí vai ser fundamental para você ler, né? Já vai saber onde estão as notas no braço do instrumento. Então, vamos acostumar com isso, né? Vamos lá, pegar a nota Sol e a nota Fá. Depois eu vou para a corda Sol, né? Terceira corda. Vou pegar a nota Dó e a nota Si bemol, certo? Depois eu vou fazer na segunda corda, vou pegar o Mi e o Ré. Depois vou lá pra cima e pego de novo Sol e Fá. Então o exercício inteiro ficou isso aqui, né? Acabou. Simples. Mas você vai ver que depois de um tempo vai ficar muito, muito cansativo, né? No começo é difícil fazer isso. É muito difícil mesmo. Você não tem essa prática, né? Esse costume de usar o dedo 3 e o dedo 4. Vai ficar muito difícil. Então, eu recomendo que você treine bem devagar no começo, com o metrônomo, coloque o metrônomo e depois vá aumentando, né, à medida que for melhorando. Então, eu vou soltar o metrônomo aqui de novo a 70 BPM e depois eu vou aumentando para vocês verem como que fica, né? Vamos lá. Aqui, ó, 70 BPM. 1, 2, 3 e... Vou avançando, né? Palhetada sempre alternada. Lembrando que é um exercício de articulação para os dedos, então não vai soar bonito, né? Esse intervalo aqui de um tom entre todas as cordas não vai soar bonito. Agora eu vou colocar 80 BPM para a gente ver como que fica, né? Vamos lá, aumentou um pouquinho. Procurar tocar as notas sempre bem limpas, né? Então, por isso que é importante o processo de você tocar lento, para a hora que for tocar rápido as notas soarem limpas. Vou colocar aqui 90 BPM, tá? Deixa eu aumentar um pouquinho. Vou aumentar para 100, vou colocar 110 BPM, para a gente ver como que fica, né? Vamos lá. Depois voltando, né? Parece que é fácil, eu sei, parece que é fácil. Mas não é fácil. Vou pausar aqui. E depois de um tempo você vai ver. Poxa, não consigo fazer tal acorde, não consigo fazer, por exemplo, um Mi bemol, né? Um Mi meio diminuto, não consigo fazer. Por quê? Eu tenho que ter essa abertura do dedo 3 para o 4. Você vai ver que depois de um tempo vai ficar bem mais fácil você fazer esse acorde, né?
como vários outros acordes também, não consigo fazer um Fá com sétima maior nesse shape. Fazendo esse exercício depois de um tempo, você vai conseguir. Vai melhorar tudo. Vou colocar aqui só, né, só pra gente ver. Vou colocar 130 BPMs. Lembrando que depois de um tempo você pode aumentar. Se consigo fazer a 200, pode fazer a 200. 1, 2, 3 e... Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado, espero que ajude de alguma forma esse exercício. Deixa aqui embaixo, né, dicas de vídeos, de sugestão de vídeo, de procurei tal música, não achei nenhum canal no YouTube, deixa aqui embaixo, faço pra gente, procurei tal exercício, tal conteúdo e não achei, deixa aqui embaixo também nos comentários. Sou o Léo Soares, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que ajudem vocês de alguma forma, e é isso, abraço.